movimento definitivamente faz parte do nosso dia a dia. Mas será que todos os seres vivos são capazes de se mover? Verdade, as árvores e outras plantas não se movimentam como nós. Só que elas se mexem de uma maneira que a gente não enxerga a olho nu. Assim como acontece com todas as células vivas, as células das plantas se movimentam. Como se não bastasse o movimento celular, se olharmos dentro de cada uma delas, veremos que existe ainda mais atividade. Esse movimento no interior celular é muito importante, tanto para o funcionamento das células, quanto para a existência da vida. Nas células eucariotas, aquelas que têm núcleo orgânico, existem muitas organelas. E cada organela tem uma função específica. O ribossomo, por exemplo, se desloca ao longo da cadeia de RNA para sintetizar proteínas. Durante a divisão celular, todo o núcleo se desfaz e o material genético se duplica, para se distribuir igualmente nas duas células filhas. Também existe o tráfego de vesículas carregando todo tipo de substâncias, aquelas produzidas e aquelas absorvidas pela célula. As vesículas viajam através de proteínas presas a filamentos do citoesqueleto, verdadeiros trilhos que levam a todas as regiões celulares. Será que o ambiente microscópico fora das células é mais tranquilo do que o interior celular? A resposta é não. A quantidade de micro-organismos vivendo numa única gota de água é enorme. Estes organismos são conhecidos como paramécios. Eles são protozoários de vida livre, capazes de se mover em inúmeros cílios presentes em sua membrana. Para se ter uma ideia de como são rápidos, podemos dizer que sua velocidade chega a alguns milímetros por segundo, sendo que o comprimento típico de um paramécio fica em torno de 0,2 milímetros. Por isso, para observar um paramécio ao microscópio, os pesquisadores precisam reduzir sua velocidade. Uma maneira de fazer isso é adicionar alguma substância que torne o meio de cultura mais espesso, dificultando o movimento.
Esses organismos se alimentam de bactérias, algas e leveduras. Eles usam seus cílios para o movimento e o alimento para uma cavidade na membrana celular. Repare como alguns estão imóveis enquanto outros procuram alimento. Se você olhar mais de perto, é possível enxergar a movimentação das organelas no interior do organismo unicelular. Da mesma forma, um outro organismo microscópico, mas agora multicelular, conhecido como rotífero, usa o movimento de uma estrutura conhecida como coroa, tanto para se mover quanto para capturar alimento. Quando quer se movimentar, ele se solta da placa e continua o batimento da coroa. Como você viu, o mundo microscópico e até mesmo o interior das células é bem agitado. A vida depende, portanto, de movimento. Tanto no mundo macro, como no mundo microscópico.